Já que a gente já tá aqui, né? Vamos aproveitar? Aproveitar a viagem, né? Aproveitar a viagem e falar agora com vocês sobre a dica dos estagiários. Léo, você é o primeiro. Bom, eu vou indicar essa semana uma série que chama Atlanta, uma série criada pelo Donald Glover, que também, pra quem gosta de rap, é o Childish Gambino, e conta a história de um cara que larga a faculdade pra tentar agenciar aí meio que a carreira de um primo dele que tá começando a estourar na cena do rap de Atlanta, pelo vulgo de Paperboy. Posso emendar sua dica na outra? Por favor. Childish Gambino, This is America, um clipe incrível. Cheio de referências easter eggs. Cheio de referências easter eggs sobre a história dos Estados Unidos. Foi super hypado na época que super saiu. Né? Exato. Igual a série. A série é super hypada. A série foi indicada a 22 Emmys e chegou a ganhar 5, entre eles de melhor ator em comédia pro Donald Glover. Bom, eu vou indicar um Brazuca, né? Porque eu gosto. Vou indicar Bom Dia Verônica. É uma série da Netflix com a Tainá Miller, com o Moscovitz, que tá maravilhoso, com a Camila Morgado também dando um show. É uma série policial que retrata vários casos de violência contra a mulher, e vocês dois já entrevistaram as pessoas que fizeram o roteiro, que é a Ilana Cassó e o Rafael Montes, já vieram aqui no Em Altas. Que são os mesmos roteiristas dos filmes que contam a história de quem? Suzane von Richthofen. E ano passado, no Tonight, eu entrevistei a Tainá Miller pra falar, lembra? Sim, de Bom Dia, de Verônica, Bom Dia Verônica também. E ela a segunda temporada tá confirmada. Exatamente, ela já postou algumas fotos ali de gravação de bastidor, e ela falou sobre a dificuldade de fazer um papel, sobre a dificuldade de falar sobre esse assunto que é tão delicado, sobre violência contra a mulher, e da dificuldade de denunciar muitas vezes também, né, Manu? Tem isso também na série. É bem importante, assim, a série é muito forte, muito pesada, mas é uma baita série.